Como reparar o ribbon? Retire o suprimento de dentro da impressora. Com os botões ligar e pause, gire os rolos para tirar o restante da fita dentro do equipamento. Corte o ribbon amassado do cartucho. Cole as pontas com durex ou fita crepe. Agora gire o rolo preto algumas vezes para esconder o reparo. Coloque o cartucho na impressora. Feche a tampa e pressione o botão com a luz vermelha piscando. Agora aguarde o fim da impressão.